Em 1961, quando a junta militar tentou dar um golpe de Estado para impedir a posse de João Goulart, o governador Leonel Brizola criou no Rio Grande do Sul a cadeia da legalidade. E ele ficou irradiando e falando, ele ganhou aquele contragolpe no gogó. Atenção, povo de Porto Alegre. Atenção, Rio Grande do Sul. Atenção, Brasil. Eu peço a todos que permaneçam atentos, porque possivelmente ainda hoje tenhamos as mais importantes e decisivas informações a prestar ao povo gaúcho e ao povo brasileiro sobre a crise político-militar. Essa guerrinha sem tiros que até agora assistimos e aí estamos vendo se desenvolver pelo país. Ele falava pela rádio todos os dias, o tempo todo, e as pessoas iam aderindo no país e ele conseguiu ganhar e assegurar a posse do João Goulart. Em 1964, ele tentou reeditar a cadeia da legalidade. Funcionou no dia 1º de abril. A Rádio Maringá e Veiga, que estava em rede com o Rio Grande do Sul, saiu do ar, os milicos invadiram, quebraram discos, quebraram patrimônio, e só o Brizola ficou emitindo do Sul. Tudo se desmobilizou. E nós descobrimos, então, pela rádio, que havia terminado o último foco de resistência no Rio Grande do Sul. A partir daí, eu percebi que o golpe era inevitável. Nós ficávamos na minha família, meu pai com esse rádio, eu com 14 anos, acompanhando as notícias com a esperança de que ainda houvesse uma resistência no país. Mas tudo terminou naquela manhã de 2 de abril de 64. No dia do golpe, eu estava no cinema e minha mãe tinha me dado a instrução de em caso de alguma coisa, de eu perceber alguma coisa, voltar correndo para casa. De repente, no cinema, começou a ouvir os buzinaços, umas comemorações. Fui até a porta do cinema. E aí eu vi lençóis na janela, velas, pessoas se abraçando na rua, que o Rio de Janeiro considerava que o golpe tinha sido dado, na tarde de 1º de abril de 64. Eu fui para casa e na minha caminhada da Avenida Copacabana até meu prédio na Raimundo Correia, eu vi todos os porteiros dos prédios com um radinho de pilha no ouvido, tentando ouvir notícias justamente da cadeia da legalidade, para saber se ainda haveria resistência. E naquele dia, naquele momento, naquela hora, eu percebi quem tinha ganho, quem tinha perdido com aquele golpe. Thank you.
O mês de março de 1964 foi decisivo para o Brasil. Jango percebeu que deveria convocar o povo para as reformas de base. Pela elegibilidade de todos os brasileiros, pela pureza da vida democrática, pela emancipação econômica, pela justiça social e ao lado do povo, pelo progresso do Brasil. Os militares perceberam que ou davam o golpe naquele momento ou teriam que conviver com um país mais moderno e democrático. Todos se organizaram para o confronto, buscando aliados. Um grupo leal ao presidente de oficiais e suboficiais vai tentar apoiar o presidente em sua luta para dar uma face mais humana e mais justa ao país. Nem sempre essa tentativa correspondeu dentro da alta oficialidade das Forças Armadas. Nem tão só, mas mal acompanhado. João Goulart precisa do apoio da alta oficialidade para seu projeto de reformas e tenta resolver esse apoio na mesa de almoço. Primeiro de abril de 1964. Fato que eu testemunhei, que eu estava no Palácio das Laranjeiras, quando ele pediu a ligação para o Cruel, a Mauri Cruel, né? E eu não ouvi o que, que o Cruel respondia, mas eu vi que ele dizia: não vou fazer a declaração anticomunista, eu quero a lealdade total, né? Não tem só condição. Foi o... Quer dizer, uma espécie de divisão, né? Porque se o Kroll tivesse apoiado mesmo o Jango, ele não teria caído, não. A segurança do Palácio do Laranjeira já não havia mais. Tá? E eu vi realmente gente do... Tinha o lenço branco lá no pescoço, gente do Lacerda, né? Gente da reação, andando pelo... quase que livremente pelo jardim do palácio. Aí nós pegamos o carro e rumo a Brasília, né? Paramos na saída do palácio da Laranjeira, aí vem aquele militar com espada na mão e os outros com metralhadora, mandando parar o carro. Primeiro era do Jango, o Cailar e enfim. O meu era o segundo, o carro. Também tivemos que descer as janelas do carro, né? Era tudo apontado para nós. Eu digo: puxa vida, vai ser uma execução aqui em massa. Aí esse militar disse, reconheceu o Jango, disse: deixa esses vagabundos fugirem. Nós não sabíamos de nada em Brasília, para todos os efeitos. Estava tudo sob controle. E eu tentava falar com a minha mãe por telefone, que era uma coisa assim... Assim, às vezes levava horas para conseguir falar, fazer a ligação. E a minha mãe dizia assim: mas Iracema, aqui está todo mundo na rua festejando, dizendo que o Jango caiu. Disse: não, não é verdade, mamãe, isso é ilusão. Eu tentando convencer a minha mãe de uma outra realidade. Antes que o presidente tenha saído, o Tancredo diz a ele: Jango, você saiu do Rio e não fez uma declaração ao país.
sairá de Brasília sem fazer uma? Tem que dar uma explicação ao país. Então ele nos pede, escrevam, então, um manifesto. Escrevam. Ficamos Tancredo improvisando e eu de datilógrafo. Foi o último pronunciamento político do Jango em Brasília. Numa noite em que forças reacionárias desencadeiam, mais uma vez, o golpe contra as instituições democráticas e contra a libertação econômica da pátria, reafirmo a minha inabalável decisão de defender esse mesmo povo contra as arremetidas da prepotência e da pressão do poder econômico. João Goulart. Deviam ser, talvez, 19h, 18h, quando o presidente vai para o aeroporto para fazer a viagem a Porto Alegre. Aí, 2 horas. Espera. Não saía mais o avião. Aí o Jango se impacientou e saiu, porque pretextava falta de uma peça desse avião, né? Aí ele achou que o negócio estava ameaçado realmente de ser preso nessa ocasião do próprio aeroporto militar de Brasília. E meu pai então entrou no avião e falou para ele, Jango, esse avião está sabotado. Você venha para o meu que eu te levo a Porto Alegre. O Tancredo, naquela saída, disse assim, saiu daqui angustiado, porque curiosamente faz 10 anos, anote, 64, 54. Faz 10 anos que eu assisti à última reunião presidida pelo presidente Getúlio Vargas. Naquela madrugada mesmo, Getúlio se suicida. Eu me pergunto, terei assistido pela última vez o presidente, terei estado com o presidente João Goulart pela última vez como presidente da República? Ele saiu do Palácio do Planalto dizendo, não quero a luta entre irmãos. Mas durante o voo para Porto Alegre, o presidente sentou-se ao meu lado e me perguntou, o que, que você acha dessa situação? Eu assistia muitas das reuniões do presidente, poucas eram as que eu não podia comparecer, e nós tínhamos uma grande intimidade política, não pessoal, familiar, não tínhamos. Era uma intimidade política. E eu fazia questão de manter nesses termos as nossas relações. E ele também não era um homem muito chegado a esse tipo de relacionamento social. Então. Ele me perguntou o que eu achava e eu disse a ele, presidente, eu vou lhe dar a minha opinião com toda a sinceridade. Se o senhor chegar em Porto Alegre, e o Rio Grande estiver unido em torno do senhor, o senhor vai ter que resistir. Mas se o Rio Grande estiver dividido e o general não tiver o comando total das tropas militares do Rio Grande do Sul, eu acho que o senhor deve pensar duas vezes, porque nós seremos esmagados como o último reduto comunista do Brasil nesse episódio. O que é uma inverdade, o que vai passar uma imagem que não é a verdadeira, do seu governo e da nossa atuação na vida política. Na madrugada de 1º para 2 de abril, o presidente do Senado declara vacância da presidência da República com João Goulart ainda em território nacional. Esse golpe já estava preparado desde o início de março. Se resistência houvesse, Áureo de Moura Andrade transferiria o Congresso Nacional para São Paulo. Assim sendo, declaro vaga a presidência da República. O senador Áureo Moura Andrade, porque esse é o grande responsável. Esse é o homem que traiu a nação, traiu o povo brasileiro, traiu as instituições deste país. Ele disse, não é verdade? O presidente da República abandonou o país, declarou vaga a presidência da República. Convoco o presidente da Câmara dos Deputados, senhor Ranieri Mazzilli, nos termos da Constituição, a assumir a chefia do Poder Executivo. Está encerrada a sessão. E
apagou os microfones. Jango ficou possesso, nunca ouvia daquela situação. Ficou furioso, mas aí parecia que era um fato consumado, né, esse golpe de Estado. Pouco tempo depois, os militares golpistas derrubam Auro de Moura Andrade da presidência do Senado com um peteleco. O senador golpista sai murmurando: Japona não é toga. Era tarde. O golpe estava consumado. Quando o presidente João Goulart chegou a Porto Alegre, houve uma reunião na residência do comandante do Terceiro Exército, que era o general Lázaro Teles. E a minha proposta foi a seguinte: que o presidente se retirasse para o interior do Rio Grande do Sul e que, naquele momento, nomeasse o general Lázaro ministro do Exército, e eu aceitaria a nomeação de ministro da Justiça, e que nós iríamos tratar da resistência. Neste momento, afirmei ao presidente que considerava a situação favorável a uma resistência e que pedir, entretanto, aos meus demais camaradas generais que, com integral franqueza, lhes expusessem as suas impressões pessoais. O general Floriano Machado foi o primeiro a tomar a palavra e disse ao presidente que julgava uma aventura qualquer resistência, pois que no Rio Grande do Sul não dispunhamos de meios suficientes e no resto do país a situação estava completamente controlada pelas forças revoltadas. Exortou Sua Excelência a não se lançar nessa luta, lembrando que o presidente era moço, tinha diante de si um grande futuro político. Falou depois o general Saraiva, que também se externou pessimista quanto à possibilidade de resistência. O presidente ainda indagou ao general Saraiva sobre a tropa de São Borja, ao que este respondeu estar ainda fiel, mas não representava o suficiente para uma resistência eficiente. O general Otomar se pronunciou também pela impossibilidade de resistência, dada a carência de meios. Finalmente, coube-me a palavra. Afirmei ao presidente que discordava inteiramente dos meus camaradas. Julgava que dispunhamos de meios suficientes para iniciar uma resistência. As guarnições de Porto Alegre, São Leopoldo e Vacaria estavam fiéis, e possivelmente no resto do Estado poderíamos contar com outras unidades. A Brigada Militar, mediante decreto, se colocaria sob nosso comando. Ademais, dispunhamos de 20 mil armas e cerca de 6 milhões de tiros, o que nos possibilitaria mobilizar muitas unidades. Continuei com a palavra para dizer: Presidente, devo finalmente afirmar-lhe que minha mentalidade de soldado é de que, enquanto se dispõe de um punhado de homens, se resiste, até esperar que a vitória se conquiste por milagre. A decisão final dessa reunião coube ao presidente, que decidiu que não houvesse resistência, porque considerava que seria um tributo de sangue demasiadamente grande que o povo brasileiro teria que pagar para restaurar os seus direitos. E o Jango chegou e diz assim: eu quero agradecer o companheirismo de vocês todos e o apoio que estão me dando, mas eu prefiro me retirar do país para evitar um derramamento de sangue. E eu nunca me esqueci que o Brizola diz: vai embora, traidor. Tu nunca mais vai voltar para esse país. Mas teve uma discussão entre ele e o Brizola? Muita, muita. Acalorada, acalorada. O último palavra, o Jango me pegou pelo braço e disse: isso, vem cá. Eu não sou revolucionário. Revolucionário é o Brizola. É, realmente, eu tenho a convicção profunda que esse é um dos grandes atributos do presidente, porque ele sempre foi conciliador. Nas greves que houve, tudo, ele procurava conciliar. Quando fui a Brasília, em 1984, para liberar o filme Jango, preso na censura ainda na ditadura militar, travei contato com o comandante do avião. O comandante Guerra me contou que foi ele, o piloto do avião, que transportou Jango de Porto Alegre para São Borja. Quando chegaram em São Borja, o comandante Guerra disse estar à disposição para ir aonde quisesse, pois assim fora instruído a agir pelo comando militar, fiel a Jango. Num gesto digno, ele agradeceu, mas determinou que o comandante retornasse imediatamente para Porto Alegre, pois aguardaria na sua fazenda em São Borja até que se desse posse a um novo presidente,
e que ficasse configurado o golpe de Estado que o depôs. Só então, sairia do Brasil por seus próprios meios. Sempre quis fazer um filme onde pudesse contar essa história. Silvio Tendler. Apesar da surpresa, apesar do desgaste, já que já vinha sofrendo o governo, se o presidente João Goulart decidisse resistir, decidisse contra-atacar, ele dispunha ainda de tropas, ele dispunha de elementos aqui no Rio para inclusive ocupar o Palácio Guanabara, onde estava o Lacerda conspirando, ele talvez tivesse ganho aquela parada, ou pelo menos estabelecido uma luta mais prolongada. Mas ele resolveu não resistir. Foi uma decisão, a meu ver, até acertada, porque evitou derramamento de sangue. E hoje, depois dessas informações liberadas lá do americano, a gente está vendo o envolvimento que, inclusive, tinha o governo americano no golpe militar que estava se processando no Brasil. Eu nunca tive essa informação. Eu acho que isso também foi usado muito para justificar a omissão de quem deveria lutar pela democracia e pela liberdade naquela ocasião. E se tivéssemos que ensinar golpe, o Brasil tinha muito mais know-how do que os americanos. Seis dias antes do golpe, no dia 25 de março de 1964, os marinheiros se reuniram no Sindicato dos Metalúrgicos para comemorar o segundo aniversário de sua associação. No dia 25 de março de 64, a Associação de Marinheiros e Cruzeiros Navais comemorava o segundo aniversário e lhes foi oferecida a sede do Sindicato dos Metalúrgicos, da Rua Nanelli. Eu no quartel, aí tocou prontidão, porque... E tinha que ter uma tropa para lá, para o Sindicato dos Metalúrgicos, para reprimir os marinheiros e fuzileiros que estavam lá em assembleia, festejando também o aniversário da associação. Ocorre que a maioria do pessoal, todo mundo era sócio. A turma que estava lá dentro do sindicato, tal, ficaram apelando, chamando de irmão, vocês são nossos irmãos e tal, vocês não podem fazer isso e tal. Aí quando um dos nossos colegas, o Raimundo Nonato Barbosa, foi o primeiro fuzileiro a depor a arma, ele depôs a arma e assim sucessivamente. E nós somos um daqueles fuzileiros navais que se negou a efetuar aquele massacre, que a ordem era essa. Pegamos as nossas metralhadoras, jogamos no chão, pulamos o muro e apoiamos o movimento em apoio ao comandante supremo das Forças Armadas, que é o presidente da República. Passamos lá 3 dias, porque surgiu a informação de que oficiais de marinha iriam bombardear o sindicato conosco dentro. No dia 27, fomos evacuados por ordem do presidente para o 1º Batalhão de Guardas e lá no dia 28 fomos anistiados pelo presidente do país. Anotaram os nossos nomes e nos liberaram. Foi quando o pessoal, o marujada, o marinheiro, o fuzileiro, botaram o almirante Aragão no ombro e tal, saiu o desfile. Aquilo ali praticamente foi uma gota d'água, né? Para o almirantado. Com o advento do golpe, nós fomos expulsos a toque de caixa no dia 10 de abril e entregues ao camburão da polícia dentro do quartel. E nos jogaram no porão do navio Ari Parreiras, que estava adernado, sem nenhum componente, biliche, nada, e ficamos ali 30 dias, dormindo no casco do navio e comendo uma vez por dia. Dali fomos tirados e fomos levados para a Ilha das Flores. Dali nós saímos, fomos para o porão do navio Custódio de Melo, terceira coberta, ficamos ali. E dali, depois de 7 meses de prisão, saímos
e íamos receber a primeira visita, porque os nossos familiares não sabíamos que estávamos vivos. E eu quero dizer que eu tenho toda a honra de ser fuzileiro naval. Papai foi sendo muito visado. Ele, no governo João Goulart, cogitaram de nomeá-lo comandante do cruzador Barroso. E os oficiais que eram contrários a essa nomeação foram a Brasília dizer que papai era comunista, que não podia ser nomeado comandante do cruzador Barroso, porque, imagina, um comunista comandando um cruzador era o potentim. Era uma coisa inadmissível naquela época. Ele foi chefe de gabinete do último ministro da Marinha do presidente João Goulart, o almirante Paulo Mário. O único negro que foi ministro da Marinha do Brasil. E para que o Paulo Mário assumisse o ministério, foi montada uma verdadeira operação de guerra. Eles tiveram que chegar no ministério disfarçados de civis, porque havia uma tentativa de sequestro do Paulo Mário, de todos esses oficiais que estão aí. Naquela semana que antecedeu o golpe, havia uma agitação muito grande na cidade, principalmente no meio militar. E eu não desgrudava do rádio. E o repórter lá, o jornalista, em tom assim bombástico, dizia: vamos derrubar o presidente comunista, as tropas de Minas Gerais já estão a caminho do Rio de Janeiro. Isso era de madrugada, de 31 para o dia 1º. O meu comandante, que era do batalhão de manutenção da divisão blindada, ele era do esquema do presidente Janco. E houve uma prontidão no batalhão, que inclusive estava preparando um destacamento. Ele ia exatamente dar apoio a uma coluna que saiu para Minas. Mas naquela mesma noite, o coronel reuniu os oficiais e, muito contrafeito, visivelmente, disse: olha, o presidente Jango deixou Brasília e o Congresso designou como presidente da República o presidente da Câmara, deputado Ranieri Mazzilli. E também disse que o presidente Jango estava em Porto Alegre. Quando o coronel falou isso, eu pedi a palavra: senhor, dá licença, eu tenho uma observação. Se o senhor diz que o presidente da República está em Porto Alegre, ele permanece no cargo. Ele não se ausentou, só se saísse do país. Então, ele é o presidente. Então, nós devemos a nossa lealdade constitucional, etc., ao presidente Jango. E, nesse momento, o coronel procurou desfazer aquilo, não deixou render nada, nem nenhuma outra observação, e pediu para eu falar com ele. Foi falar com ele e ele disse: olha, você me faz uma dessa na reunião de todo mundo, eu tenho que... Simbolicamente me desarmou, me tirou do comando lá do pelotão. Em seguida, pouco tempo depois, ele me chamou de novo, dizendo que me deu a entender que talvez houvesse uma resistência, alguma coisa. Mas não houve. O presidente falou que queria que ele fosse para Minas. O papai falou: olha, com a tropa que eu estou recebendo, eu amanhã de manhã estou em Juiz de Fora e a situação está resolvida. Foi para o Primeiro Exército, e aí já o comandante do Primeiro Exército, que estaria ligado aos revoltosos, já tinha cortado metade do poderio de envio dele. Então ele foi informado que as tropas estavam vindo, que esperavam a rendição dele. Ele falou que não ia se render. Eles tinham tanta certeza do esfacelamento da defesa, quer dizer, não tinham tropas para a defesa, que eles vinham caminhando pela estrada tranquilamente, né? E já com um armamento, obviamente, muito mais
pesado do que o que meu pai dispunha. E aí o general Zerbini falou, olha, a situação aqui está muito frágil, não temos condições. Meu pai entrou em contato com o general Assis Brasil, que era chefe da Casa Militar do Jango. A essa altura já estavam todos em Brasília. E aí foi informado que a situação estava praticamente perdida. E ele desceu em direção ao Rio. Aí no dia seguinte ele se apresentou no primeiro exército. Eu acho que nesse momento ainda era o general Âncora que comandava, onde ele foi preso. Meu pai ia para Caçapava pegar a tropa. A tropa que ele não conhecia. Ele tomou posse naquela fatídica noite do dia 31 de março. Chegou em Caçapava, mais ou menos de madrugada. O coronel se apresentou, eles se conheciam da Revolução de 32, tinham lutado juntos, prometeu lealdade. Disse, tá bom, então vamos nos arrumar, vamos para o Rio de Janeiro. Daí 15 minutos, onde está a tropa? Tinha se evadido. Não tinha tropa nenhuma, eles tinham fugido. Daí ele disse, o que eu faço? Mesmo sozinho, eu vou para o Rio de Janeiro. Chegou no Rio de Janeiro, ele foi se apresentar, entregar, que ele estava armado ainda, e sumiu. Passou, assim, pouco tempo, ligaram, dizendo, Dona Terezinha, o seu marido está detido no Forte Copacabana. Na manhã do dia 1º, o coronel Raul Carnaúba sabia que eu estava contra o golpe e me pediu para ir ao Palácio Laranjeiras, entrar em contato com a presidência, com o presidente, com quem estivesse na Casa Militar, para saber o que fazer, o que o regimento poderia fazer, porque o golpe estava em pleno andamento. E dali eu assumisse o comando do Ministério da Guarda do Ministério do Exército. E chegando no Palácio, o presidente já tinha ido embora. Tinha ido embora e soube que o grupo do Lacerda estava reunido no Palácio Guanabara, mas ali eu não tinha mais o que fazer, porque se o presidente tinha abdicado... Fui para o Ministério do Exército, assumi o comando da guarda. Eu recebo a visita de três sargentos. Um deles não falou nada, mas dois vieram me comunicar que ia acontecer um massacre de estudantes ali no Caco. Me explicou que chegou uma tropa de civis e paramilitares, é claro, a paisana, com metralhadoras e revólveres de Kombi. E agora eles estavam cercando a faculdade e os estudantes se recolheram para a universidade. Eu imediatamente peguei o que eu dispunha de tropa e resolvi ir lá. Quando eu cheguei no Campo Santana, o povo gritava, ainda gritava, exército é do povo, junto com os estudantes, queremos armas, queremos armas. Aquilo me impressionou muito, porque, na verdade, o exército estava ali para reprimi-los e não... criou-se uma ilusão. Era povo mesmo, aquele pessoal que vai para a Central do Brasil, que circula por ali, não era nada assim programado. Quando eu cheguei no Caco... A cena era a seguinte, esse grupo paramilitar apontava as armas para a porta da faculdade e já tinham jogado um pouquinho antes gás lacrimogêneo, que é pelas janelas, porque quebraram as janelas e jogaram gás lá dentro, esperando os estudantes saírem. Eu alertei que eles se retirassem da região, que era uma região nossa, que eu ia entrar na faculdade. Eles não me atenderam. E aí houve uma escaramuça e eles acabaram fugindo. Entrei com os meus subordinados, arrombamos a porta. E a cena foi uma cena que a gente não esquece, né? Caídos nas escadas, estudantes sufocados. Voltei para o Ministério do Exército, para a minha função. Eu cheguei ali, fui imediatamente preso e já tinha ido um tenente da guarda ali da Casa da Mãe, já tinha ido lá dizer que eu cheguei atirando nas forças que queriam, os golpistas, que eles achavam que eram as forças restauradoras da democracia e tal, e contra o comunismo, aquelas bobagens, né? Aí o coronel Aragão, depois general Aragão, estava me esperando, ele me conhecia, era de cavalaria também, e eles me prenderam imediatamente e me colocaram numa lancha, me levaram a Forte São João numa lancha, inicialmente para Santa Cruz, e depois eu fui para o isolamento.
no Imbuí, um isolamento que durou 58 dias. E foram 20 anos sofridos, muito sofridos. Nós fomos logo um dos primeiros a ser caçados. Primeiro foram os brigadeiros coronéis, 5 dias depois veio o ato 1, um complemento, e nós fomos. Eu estava servindo no Galeão, começando, cheguei, entrei de férias, não tinha nem começado a pilotar Douglas. Eu entrei dentro do caminhonete, logicamente com o Correio da Manhã, que era o jornal que a gente lia, e eu vi que as pessoas estavam um pouco estranhas com relação a mim. Aí, quando eu peguei o jornal e abri, estava lá o meu nome como caçado. Tomei café na mesa, aquela mesa de 9, ninguém sentou comigo, eu sentei sozinho. Quer dizer, eu já passei a ser um leproso, né? Uma pessoa não grata, perigosa, se qualquer coisa podia respingar neles. Aí eu fui ao comandante, aliás, na verdade, o subcomandante, e disse, ó, major, coronel, eu acabo de receber essa informação aqui, né? Fui ler o jornal, ele disse, ah, meu filho e tal. Ainda me fez umas perguntas com relação ao socialismo. E disse, olha, não tem outro jeito, eu tenho que lhe prender. Os navios já estavam cheios, né, de coronéis e brigadeiros, então nós fomos deslocados para o cassino no Galeão, no quarto dos oficiais. Lá eu fiquei 50 e poucos dias preso, incomunicável, com gente na porta, com metralhadora .50, como se eu fosse um sujeito altamente perigoso. Deram um banho de sol só na gente nesse período. Quando eu cheguei ao QG, o Brigadeiro Teixeira estava saindo do comando. Ele disse, olha, Rui, a vila roeu a rapadura. Foi essa a palavra dele. Eu disse, o que houve? A vila roeu a rapadura. Já está tudo acabado. E nós vamos agora falar com o ministro Botelho. E o Botelho, ele nos recebeu muito emocionado e disse, olhe, eu não dou ordem sem estar alguém para dar ordem em cima de mim, que seria o presidente da República. Eu não vou dar ordem para vocês, mas vou dizer o que é que eu vou fazer. Eu vou esperar o outro ministro entregar. E vocês vão para suas bases, vão para suas unidades. E quando chegar o substituto, entrega. Ok? Ok. E quando eu estava jantando, veio o capitão Hartz, Hugo Hartz. Virou-se para mim e disse, Coronel Rui, nós estamos com esse avião C-54, quadrimotor. Estamos com 20 sargentos aí dentro. Tem algum armamento que nós tiramos aqui no paiol de armamentos aqui da base. E vamos para onde foi o presidente João Goulart. Quando cheguei na base, reuni a base no cinema e disse, acabou a prontidão. Eu vim de lá e contei exatamente o que o ministro disse. Eu não quero entregar a base. Eu quero passar o comando da base como eu recebi. Eu não vou sair daqui escorraçado. E esses caras, eu sei que está toda a base cercada. Se eu for entregar a base assim, desse jeito, é melhor eu não ficar vivo. E passei o comando com a base toda cercada às 9 horas. Peguei o carro e vim embora. Me apresentei o Teixeira, ele estava me esperando. Ele e o Estado-Maior, o chefe Estado-Maior dele, fomos os três ao ministro Melo. Aí ele disse, o Rui não quer ser preso, Moreira Lima não quer ser preso. Não, senhor, torça minhas palavras, meu ministro. Eu estou dizendo que eu não vou ser preso com show. Aí ele disse, e como é que tu vai ser preso? Ele, por telefone. Então eu fui o único oficial, fui preso, que passou o comando dentro do regulamento, RDAE da Aeronáutica, e foi preso por telefone. O chefe estadual dele, Baena, era o brigadeiro Baena, ô, Maria Lima, dá um pulinho aqui, eu posso levar cueca, aparelho de barba, pasta, escova e tal, muda de roupa. Aí, o riso assim meio bobo. Aí fui para lá e fui preso. Foi logo no primeiro ato, né? No número, ele já foi, aí já foi passado para reserva, foi preso no navio, né? Ele foi pro navio
ele e outros militares, né? De vez em quando, eles traziam para a terra os presos para receberem visita das famílias, né? De forma que, de vez em quando, eu tinha contato com ele, assim. Eu recebi um telefonema em casa onde eu morava, em Copacabana, um telefonema para me apresentar preso a tantas horas na embarcação que ia nos levar para Santa Cruz. E, calmo e serenamente, convencendo que eles iam encontrar lá, como encontrei muitos amigos, iam encontrar um documento, um elemento de força onde eu podia ser alguma coisa. Eu era um militar que estava integrado no Exército, na Força Armada. Quer dizer, eu era um elemento espúrio dentro do Java e não chegado ainda a ser um elemento ligado às forças que resistiram, que fizeram força. Então, fui tranquilamente para a embarcação, montei, já encontrei 5 elementos lá, um é Pinto Guedes, eu encontrei 5 elementos lá dentro, então, chegamos lá. Então, a ideia foi pacífica, de respeito àquele troço, sabendo, como sabia, e nunca tive pensamento de alguma coisa, que era um movimento anti-Brasil. O Kardec Leme foi quem propriamente me cooptou para eu ingressar no Partido Comunista. Eu passei a me entender que eu fazia parte de um coletivo militar vinculado às linhas do Partido Comunista Brasileiro. Sou preso em 1964, eu fardado ainda, preso naquela miscelânea de gente, quando, pela norma, um oficial deveria ser preso com uma certa distinção de coisa, né? É uma coisa discriminatória, mas é regulamentar. Eu já vinha sendo observado pelas minhas posições, conversa, porque naquele tempo, quem não era lacerdista era comunista. Quem era nacionalista era comunista. Ou, enfim, quem não era o que eles queriam era comunista. Não tinha meio termo. Então, eu era um comunista. E no dia 6 de abril, que foi numa segunda-feira, eu fui me apresentar. Não fui me apresentar no Ministério da Marinha. Não fui me apresentar antes, porque eu digo, agora vou passar, eu estava no trapo. Vou descansar em casa com minha família. E quando eu cheguei, nessa sexta-feira, dia 6, eu fui preso. Me levaram. Eu fui para a diretoria do pessoal. De lá, um colega já veio, já recebeu um telefonema, levantou-se, quando veio, já veio armado. Ele montou preso, ele mandou que eu acompanhasse ele, me levou para a escola de guerra naval, que funcionava no prédio, e depois se animar. E lá, eu e o filho do almirante Suzano, Márcio Suzano, que já faleceu, fomos levados para o navio Princesa Leopoldina. Estiveram presos comigo no Princesa Leopoldina e a quem eu olhava com imenso respeito e com imensa reverência. Brigadeiro Teixeira, Joaquim Inácio, Moreira Lima. Eu, tenenteco, vendo aqueles brigadeiros e coronéis, enfim, coronéis e oficiais de alta patente presos comigo ali. Diziam que eu era comunista desde 62. Quem era comunista para os militares, dentro das Forças Armadas, eram os que combatiam a miséria, o atraso e a desigualdade. E esses eram os inimigos do Brasil. E eu fiquei incomunicável durante algum tempo, em 64. Depois, me reuni com esse grupo no navio Princesa Leopoldina, que era o navio presídio. E lá estavam o Rui Moreira Lima e o Brigadeiro Teixeira, todos os militares das três forças. E aí eu percebi que eu estava do lado certo, né? Que eram pessoas realmente extraordinárias. Em 64, eu fui preso. 10 minutos depois que mataram o coronel Alfeu. Quando eles saíram do Rio, eles falaram e os sargentos ouviram no avião que eles vieram. Nós vamos levar o Hipólito para segurar o Alcântara
O nome dele era Alfeu de Alcântara Monteiro. O tenente-coronel Alfeu de Alcântara Monteiro era um oficial legalista convicto. Em 61, impediu o bombardeio do Palácio Piratini por parte dos que queriam impedir a posse de João Goulart. Em 64, os golpistas vingaram-se do coronel Alfeu, executando com tiros dados a queima-roupa pelas costas. Já eram quase 8 horas. Entrou o Alfeu, uniforme completo, cap e tal. Mas o que é isso, coronel? Vai alguma solenidade aí? Diz, não, chegaram os oficiais do Rio para assumir o comando. E então, agora é os oficiais superiores, eu vou subir. O gabinete estava semi-aberto, o Hipólito estava na frente e ele atirou no Alfeu, naquela situação. E o Alfeu de costa, porque estava se apresentando para o... Aí ele atirou e depois de uma série de estampidos de arma possante, 2 tiros que eram do revólver 32 do Alfeu. Que eu reconstitui desta forma pelo ouvido. Mas foi ali. O caso das mãos amarradas. Agosto, setembro de 64, começou a tomar vulto uma estrutura clandestina. Para reforçar essa estrutura clandestina, foi deslocado um grupo de sargentos excluídos do Rio de Janeiro. Eram 21 sargentos. E o Raimundo fazia parte desse grupo. Como era muito inquieto, foi distribuir panfletos ali próximo ao Planetário, né? E prenderam. Foi denunciado por um civil que era esbirro da polícia. Então prenderam, levaram para o DOPS, maltrataram muito, levaram para a ilha presídio. Lá, preso na ilha, ele escrevia para sua mulher. Cartas amorosas, nada de água com açúcar, mas cartas amorosas de uma riqueza humana impressionante. E fazia estas cartas chegarem a ela no Rio de Janeiro. Minha querida Betinha, ainda estou vivo. Penso que a estas horas você deve estar chorando. Não quero isso. A jovem senhora, valente das respostas desconcertantes, deve agora substituir a moça ingênua e humilde com quem tive a felicidade de casar. Nesses últimos dias, tenho sido torturado pela realidade de estar impedido de ver o rosto da mulher que amo. Eu trocaria, se possível fosse, a comida de 8 dias por 8 minutos junto ao meu amor, ainda que fosse só para ver. Tenho uma fé inabalável de que os adversários não conseguirão destruir nosso amor. Sei hoje que você tinha razão. Em muitas de nossas discussões sobre o nosso tipo de vida, você ganhou. Tudo passará. A política, a cadeia, os amigos. Só uma coisa irá durar até a morte. O amor que tenho por essa mulherzinha que é hoje a única razão de querer viver deste presidiário. Com a tranquilidade da certeza de que, apesar de tudo, ainda mereço o teu amor, remeto um caminhão de beijos com o calor dos dias mais felizes da nossa vida. Do sempre teu, Manuel. Um belo dia, ele é retirado da ilha e desaparece. Fazem assinar um rol de libertação, devolução de pertences. Ele nunca delatou seus companheiros. Por isso morreu. Seu corpo apareceu boiando no rio Jacuí, com as mãos amarradas às costas, com uma tira da própria camisa. Este é um militar brasileiro que deveria, sim, ser considerado um herói das Forças Armadas. O enterro de Manuel Raimundo Soares em Porto Alegre, em 66, foi algo impressionante. O cortejo que se formou, a ditadura levou um susto. Guerrilha de Três Passos. Nós nos reuníamos, conversávamos em Montevidéu. Um grupo mais próximo do Brizola, outro grupo mais próximo do Jango.
O Jango queria fazer, fazia constantemente tratativas políticas. O Brizola queria uma ação. O Brizola tinha um espírito muito dos caudilhos do Rio Grande. Como eu disse, é um homem de ação. Então, quem queria uma resposta, vamos dizer, mais objetiva, mais prática, ficava mais ligado ao Brizola. É, isso em março de 65 já. O Jefferson já estava organizando algo para dar uma resposta armada ao golpe. O plano original seria o seguinte: tomar o Rio Grande do Sul, e aí o Jango voltaria, né? A ideia era devolver o poder presidencial ao presidente deposto. Chegaram no Paraná, tomaram lá a guarnição da polícia, uma guarnição do exército, foram numa rádio. Nisso, de 10, 15 homens que foram com ele, ele conseguiu aumentar isso para mais uns 100, 80, 100 homens e foram embora. Foram cercados, então, na selva do Paraná, ali perto de Três Passos. Ficaram uma semana, 10 dias, trocando tiro, trocando bala e tal, e acabou que eles caíram, né? Eles foram presos mesmo, porque não tinha jeito. Você conta 1.000 homens, o exército mandou 10 mil homens. Só de paraquedista mandaram 1.000 paraquedistas. Queriam dar 30 anos para ele, né, de pena. E aí, na época, a equipe do Dr. Sobral Pinto conseguiu reduzir para 10. Porque ficou provado que o pessoal do exército morreu com as balas dele mesmo. Eles cercaram o grupo do meu pai e ficaram fazendo fogo cruzado. Busca no exterior ou Operação Pré-Condor. Jefferson Cartim de Alencar Osório se asila no México. Volta para Montevideo. Continua circulando, indo à Argélia falar com a Reis, indo a Cuba, indo a Chile, circulando fortemente, resistindo com seu filho de nome Jefferson, seu sobrinho, tripulando um automóvel aero-íris vermelho, placas de Porto Alegre, número tal, embarca no ferry boat em Colônia, rumo a Buenos Aires, mas vão para o Chile. O adino militar brasileiro em Montevidéu aciona o colega em Buenos Aires, que, por sua vez, aciona a Polícia Federal Argentina, que os já espera no porto. São levados do aeroporto de Ezeiza para o Galeão, a bordo de um avião da FAB, estando presente o então embaixador brasileiro Azeredo da Silveira, depois ministro de Relações Exteriores. Coronel Dagoberto Rodrigues. Meu pai, ele politicamente estava comprometido com a Frente Parlamentar Nacionalista do governo João Goulart. A partir desse período, foi um curto prazo, de 61 até 64, ele lutou muito e aglomerou, digamos assim, no DCT, que é um órgão de comunicação, uma resistência ao golpe militar. Então, meu pai, quando foi exilado, já ficou exilado na Embaixada do Uruguai. Nesse espaço de tempo, ele encontra uma visão completamente diferente, a visão de luta contra aqueles que realmente destituíram o governo constitucional. Então, a partir do momento que ele entra em contato, né, com a resistência de outros países latino-americanos, são várias pessoas que ele passa a ter contato para gerar essa visão latino-americana. A tentativa de distribuir o foco guerrilheiro pelo centro da América Latina, junto com o Guevara. O meu pai foi caçado, perdeu todos os direitos políticos dele por 10 anos. Ele foi banido da Força Aérea, né, por ato institucional. Sofreu tortura e preso no quartel da Polícia do Exército, no centro de Porto Alegre. Lamarca era tenente lá da PE, que é uma figura notória da resistência contra a ditadura militar. No dia que ele estava de serviço como oficial de dia, eles, ao invés de comer em lata de goiabada, que eles serviam comida para eles em lata de goiabada, como se fosse prato, ele mandava servir a refeição
em prato e talher. Eles notavam que existia esse respeito desse oficial de dia por eles. Até a fuga do meu pai, coincidentemente, no dia em que o Lamarca estava de oficial de dia. Né? Meu pai passou para cima do forro dessa unidade, desse quartel da PE, caminhou em direção à praça, onde a altura do forro com a calçada era menor, atou ali o cobertor, que lhe servia de abrigo, pulou e dali ele desceu e foi embora para casa e acordou a minha mãe e a minha avó em plena madrugada, minha avó que é espírita, pensou até que estivesse enxergando alguma coisa, algum sinal. E, a partir daí, o meu pai, então, procurou, né, assim, através de um advogado que ele conhecia, um auxílio para sair do Brasil, e ele conseguiu isso, né, para tirarem ele ali de Porto Alegre, ele passou a fronteira e pediu exílio no Uruguai. O ministro da Aeronáutica, na época, Brigadeiro Eduardo Gomes, fez uma portaria secreta encaminhado ao Departamento de Aviação Civil, ou DAC, caçando a credencial técnica desses elementos. Então, eles foram uma segunda cassação. Né? Eles não podiam ser mais militares, tudo bem, então, posso ir para fora das Forças Armadas. Mas agora eles não poderiam também exercer a credencial técnica deles. Proibido de voar, rapaz. Foi proibido de voar. Quando eu fui voar, a paraense me deu o lugar de comandante e me mandou para Belém. Aí, quando eu cheguei, eu requeri a minha carteira de voo. Quando eu requeri minha carteira de voo, passei um mês, dois meses. Aí, pô, cadê a carteira de voo? Aí eles botaram, fizeram uma portaria secreta e disseram que quem foi atingido pelo ato institucional não tinha direito de voar. Você já viu? Quer dizer, matar de fome. Porque você tinha que fazer uma solicitação. Aí eles não entregavam. Você fazia de novo, eles não entregavam. Aí o papai foi para a justiça, chegou ao Supremo, ganhou, fez nova solicitação para receber. Como uma carteira de motorista, uma carteira de piloto. Sem isso, você não trabalha, nem na Bélgica, nem aqui, em lugar nenhum, entendeu? Depois que o STF deu ganho de causa, eles, então, negaram a carteira e, no papel, vinha a justificativa de que eles não podiam entregar por conta de duas portarias secretas da aeronáutica. Era a licença de piloto de linha aérea. E a Diretoria de Aeronáutica Civil, que expedia isso, tinha a ordem do ministro para não cumprir o acórdão do Supremo Tribunal Federal. Uma das coisas que mais me emocionavam era porque eu vi um dia, eu era garota, mas eu percebi, tinha uma janela baixa. Toda vez que passava um avião, ele ia para a janela, se tivesse próximo, se fosse possível. E uma vez eu estava na janela, assim, a janela era baixinha, eu estava sentada lá fazendo qualquer coisa, e eu olhei para cima, para o rosto dele, e ele estava chorando. Silenciosamente, aquela coisa do olho começar a encher e começar a lacrimejar. Tem tantas coisas agradáveis na vida, tanta prática das quais eu me orgulho. E quando volta a debater questões de um foragido, de máfia, que isso, ditadura é uma máfia, não respeita nada, amigos meus, quantos foram mortos, ninguém sabe nada. Então, quando eu dou esse depoimento, minha cabeça passa por esses lugares e me comove. Respeitei sempre um tal de Feb, né? Ex-combatente, né?
E minha família toda de militar, coisa e tal, ex-combatente, né? Os heróis brasileiros, né? Os caras que combateram o nazismo, né? Os grandes heróis da pátria, né? Aí, pô, e entre esses heróis brasileiros, né? É, tinham dois assim que sempre me falaram alto, um por proximidade, vamos assim dizer, até familiar, porque eu e os filhos dele fomos muitos amigos, que é o Coronel Kardec Leme, né? E outro é que eu era um mito para mim, que era o Rui Moreira Lima, né? E vem a gloriosa de 64, pega esses dois e mais um bocado deles e simplesmente joga na lateralidade da história. Acho que era chocante para mim, um herói preso. Um herói nacional, um ex-combatente preso. Preso atrás das grades, feito uma fera. Pô, era meu tio. O que ele fez? Estão enxovalhando as pessoas gradas do país, os heróis nacionais estão sendo enxovalhados. Isso aí que me revoltou, isso aí que me fez começar a participar de grupo de resistência, né? A guerrilha urbana contra a ditadura não foi opção nossa, foi imposição da ditadura. Ela nos levou a ter que tomar essa decisão. A gente não tinha experiência do que era uma guerrilha, ninguém tinha feito guerrilha nunca na vida. Nós íamos com a coragem e a consciência de que estavam fazendo algo certo. E era certo. O enfrentamento foi correto, eu acho. Eu não tenho nada a lamentar, nunca tenho nada a arrepender do que nós fizemos, porque era um dever ter aquela atitude frente à ditadura militar. Nós não víamos como possibilidade plausível você conversar, ter diálogo com quem tinha tamanha prepotência, tamanha força, que dominava e que estava muito bem assessorado, diga-se de passagem. O capitão da guerrilha, Carlos Lamarca, era filho de sapateiro e foi oficial do Exército, ligado ao Partido Comunista desde os anos 60. Campeão de tiro, foi destacado pelo Exército para dar treinamento militar a bancários. Em suas aulas, ensinava a atirar, mas em caso de assalto, aconselhava a não resistir. Em 1969, Capitão Lamarca deixa o Exército e parte para a clandestinidade, levando homens e armas. Seu objetivo foi o foco guerrilheiro. Com a guerrilha esfacelada, Lamarca é aconselhado a deixar o país, mas recusa-se a abandonar os companheiros. Em 1971, doente, cansado e com fome, em Brotas de Macaúbas, interior da Bahia, mais de 200 homens o encontram encostado em uma árvore, já sem forças. O cercam e fuzilam sem clemência. Em 17 de setembro de 1971, morre Carlos Lamarca. O assassinato do comandante da VPR, Onofre Pinto, sargento do Exército caçado pelo AI-1, foi um dos fundadores da VPR e um dos 15 libertados no sequestro do embaixador americano em setembro de 1969. Retorna ao Brasil em 1974, caindo numa emboscada armada pela repressão. Seu corpo nunca apareceu. Recomendei muito para ele: Onofre, não volta que é furado. Esse esquema aqui é furado, é traição. Hoje, os órgãos de segurança conseguiram infiltrar muita gente no nosso meio e a volta é suicídio. Falei assim para ele. Entraram no Brasil pelas fronteiras secas de Santo Antônio do Sudoeste, foram levados até o local da selada pelo Alberi Vieira dos Santos e tentam convencer o Onofre a mudar de lado e dizer para o Onofre: olha, você fica com a gente, muda de lado, você vai ter o mesmo destino que seus companheiros que estão ali enterrados, alguma coisa assim. Aí veio a ordem de cima, isso que ele fala, né? De que era necessário executar o Onofre. Deram uma injeção de Xotox no Onofre, ele morreu ali, e que abriram o abdômen, enfiaram uma coisa de ferro e jogaram ele dentro de um rio, para cima de Foz, a uns 60 quilômetros, e hoje essa região está toda ela inundada pelo Lago de Itaipu. Eu tive aula de direito, todos têm aula de direito.
E durante acho que 2 meses foi estudar minuciosamente a Convenção de Genebra, de 1949, que trata de todo o envoltório de prisioneiros de guerra. Lá dá em detalhes como deve ser tratado qualquer cidadão que está sob a tutela do Estado. A um momento dado, eu pedi para ver o comandante. Aí veio o comandante. Eu estava com as pernas para trás, amarradas na cintura, os braços atrás amarrados na cintura, né? Muito bem. Então, me jogaram assim para... Mas eu tinha cabeça, eu podia abrir a cabeça. Eu disse, fala! Eu falei, pois é, eu queria falar com o senhor o seguinte, porque, afinal de contas, nós estamos em um campo de luta, estamos em guerra. E os senhores estão fazendo... Somos prisioneiros de guerra dos senhores. E a Convenção de Genebra? Que implica no respeito aos prisioneiros. O senhor pode pensar e sorrir que isso é uma fantasia. Mas e se nós pegamos prisioneiros dos senhores? Como é que nós vamos fazer a recíproca, o correspondente às torturas que os senhores fazem conosco? Nós acharíamos que devíamos respeitar os prisioneiros. Mas como vocês estão fazendo? O comandante chegou e teve uma imprecação violenta, né? Disse 2 nomes feios, viu? Insultou não só a minha mãe, mas a família. E terminou com uma diretiva muito clara. Pau nele, mais ainda. Que convenção de Genebra, nem nada. E para mim essa que foi a grande, honestamente, vergonha para as Forças Armadas Brasileiras, porque... Eles sujaram a farda de sangue. A tortura, você se desumaniza. Você vai perdendo a sua condição de pensamento, de... É tal o sofrimento, né, que você chega praticamente a dialogar com a morte. Eu posso dizer que vi... Eu vi a face da morte, né, nas paredes daquela sala de tortura, aquelas paredes impregnadas de sangue e de gritos dos torturados. Quando fui preso, minha mulher estava grávida, eu sabia que ela estava grávida, e eu não sabia se ela tinha sido presa ou não, né? Então, quando começou o processo de tortura, enquanto estava pancada, né? Choque elétrico, estava... Vamos ver, né? Era novo. Conforme os próprios torturadores falavam, esse garoto tem caixa boa. O garoto tem caixa boa, quer dizer, tem um físico bom, né? Resiste bem. O garoto tem caixa boa. Então, enquanto eu tinha caixa boa, eles não iam ter muitas oportunidades, não, né? O camarada veio, começou a falar da minha mulher, coisa e tal. Ele sentiu que eu tremi. Ele sentiu que eu tremi e ele... Aí ele veio, o camarada veio assim e descreveu, vamos dizer assim, fisiologicamente, quase cientificamente, como é que ele ia fazê-la abortar com as mãos. Entendeu? Ah, vou enfiar a mão, vou arrancar o filho. Lá, lá. E como eu já vinha sentindo na carne, né, do que eles eram capazes, né, em momento nenhum, passou pela minha cabeça que eles não seriam capazes ou que eles não iriam fazer isso, né? Então, isso é uma coisa que me enfraqueceu muito, né? Me enfraqueceu muito, assim, psicologicamente, né? São 3 gerações combatendo a ditadura. Né? Meu avô, minha mãe e eu. Ainda bem que não sobrou para meus filhos, né? Meu avô derrubou eles em Jacareacanga, Aragarças, em 61. E... ficou por baixo em 64, a minha mãe continuou, né, na oposição, deputado estadual de oposição, né, da época PTB, depois MDB, era oposição, fazia a oposição dela ao nível, como se diz, político pequeno, mas algumas coisas que fiquei sabendo depois, que ela deu asilo a ex-marinheiro, ajudou financeiramente
o pessoal da revolta dos sargentos, né? Toda vez que ela via algum de nós chorando, algum de nós em dificuldade, ela: "Não chore, meu filho, que vida combate a ido, viver a lutar." É um poema, né, de um índio, né, enfrentando os brancos, né? E a mãe nessas tábuas, querendo calar, seus filhos criados na lei do terror. Isso me emociona, porque a minha mãe sempre falava isso para mim. Era um lugar comum das conversas dela. Toda vez que ela via algum de nós chorando, algum de nós em dificuldade, ela: "Não chore, meu filho, que vida combate a ido, viver a lutar." Não chores, meu filho, não chores, que a vida é luta renhida, viver é lutar. A vida é combate que aos fracos abate, que os fortes, os bravos, só pode exaltar. E a mãe nestas tábuas, querendo calados os filhos criados na lei do terror, teu nome lhes diga que a gente inimiga talvez não escute sem pranto, sem dor. As armas ensaia, penetra na vida, pesada ou querida, viver é lutar. Se o duro combate os fracos abate, aos fortes, aos bravos, só pode exaltar. Canção do Tamoio, Antônio Gonçalves Dias. A inventividade da maldade. Cada um relata, não é que não havia um padrão. Não era uma coisa organizadinha, vamos fazer isso até eles falarem. Há o gosto pela maldade, a descoberta, a criatividade para inventar humilhações, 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 ou sofrimentos, padecimentos corporais, né? Isso me deixa, primeiro que é muito difícil, a gente vai lendo, tem uma média, tem um limite do que eu consigo estudar por dia, porque é muito doloroso, é deprimente, de verdade. Segundo, porque a gente vê a casquinha muito frágil que protege uma certa legalidade democrática no Brasil e como ela se rompe facilmente. Acredito que nenhum brasileiro saiba o que eles continuaram ensinando, porque existe a formação de oficial, é grau universitário. E se você passa uma história falsa, mascarada, você não protege o futuro. Nesse sentido, que eu acho que não superou ainda o golpe de 64. E a formação do militar, na minha opinião, continua a mesma. É uma ilusão pensar novos oficiais, jovem oficialidade, isso não existe, na minha opinião, não existe. Mesmo que eles tenham assim, uma visão mais atual dos problemas que envolvem o próprio Exército, quanto à questão do comunismo, é a mesma coisa. É só pegar, eu não tenho a menor ilusão em relação a essa coisa de os militares serem outros e com outra cabeça, não existe. É só pegar as revistas representativas das Forças Armadas, que são a revista do Clube Militar, do Exército, né? Da Aeronáutica e da Marinha, essa, eu recebo as revistas, e os artigos são assim, de um primarismo, de uma mediocridade que abrange, que toda, vamos dizer, ela abarca a questão anticomunista como uma obsessão, a mesma. Não há um único exemplar das revistas que não, ali, né, você não encontra, isso não é coincidência, é claro que isso é encomendado, né, você não encontra ali matérias de uma coisa assim primária de um anticomunismo estúpido, obsessivo, e nos colocando a todos ainda da época do golpe como a serviço da, conscientemente do comunismo ou dos interesses de Cuba, ou como inocentes úteis, como eles gostavam de rotular alguns companheiros nossos. Então, eu não tenho ilusão, não. É só ir na Vila Militar, um dia que forem gravar, assim, ampassando por lá, na Vila Militar, de manhã, 7 horas da manhã, aqueles soldados cantando hinos, quer dizer, correndo, que nem eles imitam muito o modelo americano, é lógico, eles convivem com os modelos americanos, de filme americano, "No, sir", "Yes, sir", "Sargento", aquela coisa. Eles vão correndo e cantando. As letras são terríveis contra o comunismo, os vermelhos que nós banimos. Essas coisas ainda estão aí em plena execução. A presidente Dilma Rousseff recebeu, depois de tantos anos, os restos de João Goulart com honras de chefe de Estado, coisa que os militares nunca lhe tributaram antes.
Ele foi submetido à perícia, os restos foram coletados e ele voltou para São Borja para o seu segundo sepultamento, já que ele tinha sido sepultado em 76, logo após a sua morte. Eu era presidente do MDB no Rio Grande do Sul, começamos a entrar, a debater, a discutir. Eu sei que exigimos e conseguimos que o Jango entrasse pelo Rio Grande do Sul e viesse por Uruguaiana, que a Uruguaiana é a fronteira com a Argentina, em direção a São Borja, onde ele seria enterrado. O cara passou a 120 voando em direção a São Borja. E a determinação é que o enterro de São Borja tinha que ficar meia hora na igreja e enterrar e acabou. Mas estava toda o Rio Grande do Sul em São Borja, um mar de gente. Na hora que passou em frente à igreja, o povo cercou, não deixou o carro andar, avançou, os soldados não sabiam o que fazer, tiraram o corpo, abriu a igreja e botaram o corpo ali, que estava toda a igreja super lotada, inclusive a viúva do Jango estavam ali esperando. Depois não houve jeito, nós levamos a pé o cadáver da igreja até o cemitério. Chegou na hora do cemitério, a ordem era, vamos lá e enterra. Aí na hora, vamos lá e enterra, estava tudo cercado, não sei o quê, na hora eu começo a falar. Eu faço um discurso modéstia à parte, não foi um discurso provocativo, foi um discurso do Jango, da história, lamentando que ali do lado, a 50 metros de distância, ali estava o corpo do Dr. Getúlio, que também veio morto, o presidente da República morreu e veio morto para ser sepultado, e agora o seu pupilo ali também a mesma coisa. Quando eu terminei de falar, estava aquele silêncio assim. Dessa vez, foi uma cerimônia com as devidas honras, né? Seguindo a cerimônia tocante que tinha acontecido um mês antes em Brasília. E, nesse momento, aparece uma figura inusitada chamado Carlos Bolívar Gelder, que vem a ser o general, 4 estrelas, comandante do Comando Militar do Sul, que era o antigo 3º Exército, que mudou de nome. Ao contrário da cerimônia de Brasília, não houve honra das Forças Armadas em São Borja. Isso foi transferido para a Brigada Militar, que é a chamada PM local, a PM Gaúcha, que tem apenas 25 mil homens, e é a Força Estadual. Então, os militares se retiraram da cerimônia de São Borja, de forma bastante eloquente, me parece, e deixaram só por conta da Brigada Militar, que fez a guarda de honra para o presidente. O repórter pergunta para o general se a presença dele aí representava uma retratação dos militares e do Exército diante da figura do presidente. E, surpreendentemente, destoando do clima afetivo, do clima emotivo que cercava o segundo sepultamento do Jango, o general sai de coturno para cima do repórter, dizendo: não há retratação nenhuma, não há nenhum erro a reparar. A história não comete erros, a história é história. Se o general acredita piamente na bobagem que disse, ele, primeiro, não devia ter ido a São Borja, porque se ele não estava lá encarnando a retratação que as Forças Armadas, segundo ele, não assumiram diante do sepultamento do presidente João Goulart, ele devia ter ficado em Porto Alegre, no QG. Não devia estar lá porque ele estava fardado, ele não estava como cidadão comum, não era o cidadão Carlos Bolívar Gelner, era o general comandante do Comando Militar do Sul. Um militar fardado, ele sempre fala em nome da sua corporação. Segundo, ele podia ter sido mais elegante e ter dito isso: olha, eu estou falando em meu nome pessoal, não estou falando pela força. Quando ele fala aquilo, é encarado como sendo uma posição corporativa da Força Terrestre que ele comanda e representa. Na hora que houver uma determinação clara
do Comandante Supremo das Forças Armadas, que é o Presidente da República, dizendo: eu quero que as Forças Armadas façam um pronunciamento, se declarando consciente de que foi errado ter derrubado o governo João Goulart e pedindo desculpas por todas as violações de direitos humanos. A minha opinião é de que os comandantes acatam e fazem. Então, aí há um problema também nas forças civis, que precisam elas próprias de se libertar dos seus medos, dos seus fantasmas, para fazer essa determinação. Meu pai era civilista, não queria que eu fosse ser militar. Eu teimei e fui ser militar. Então, quando eu entrei para a escola, ele me fez essa carta, que eu considero essa carta o meu vademécum. Essa carta foi o meu guia durante a minha estada na Força Aérea, nos quartéis que eu passei. Ela é curta, mas ela diz tanta coisa que a gente pensa nela quando ouve até. Ele disse: Rui, és cadete, amanhã, mais tarde, general. Agora deves estudar muito, redobrar os teus esforços, deves obediência aos teus superiores e lealdade aos teus companheiros. Ser um patriota verdadeiro e não te esqueças que a força somente deve ser empregada a serviço do direito. O povo desarmado merece o respeito das Forças Armadas. É este povo que deve inspirá-las nos momentos graves e decisivos. Nos momentos de loucura coletiva, deve ser prudente, não atentando contra a vida dos teus concidadãos. O soldado não conspira contra as instituições pelas quais jurou fidelidade. Se o fizer, trai os seus companheiros e pode desgraçar a nação. O soldado não pode ser covarde nem fanfarrão. A honra é para ele um imperativo. O soldado não pode ser um delator, a não ser que isso implique em salvação da pátria. Espionar os companheiros, pisando interesses próprios, é infâmia. E o soldado deve ser digno. Aí estão os meus pontos de vista. Deus te abençoe. Bento Moreira Lima. O capitão Sérgio é uma figura rara em qualquer história. Em 1968, ele impediu que houvesse um massacre no Rio de Janeiro. Ao se recusar a cumprir uma ordem de um seu superior, ele evitou que cerca de 100 mil pessoas morressem nessa cidade. Ele se recusou a comandar a explosão do gasômetro da Avenida Brasil, a explosão da represa da Light e o lançamento de alguns líderes políticos de avião sobre o mar, entre os quais Carla Lacerda, Juscelino Kubitschek, Dom Helder Câmara. Tudo isso, evidentemente, seria atribuído aos comunistas. Ele disse não. E, por esse não, ele sofre até hoje. Ele foi processado, ele foi afastado das Forças Armadas e ele rejeita a anistia que se quis dar a ele, porque ele disse que não quer ser esquecido. Isso não é um caso para ser esquecido. Se houve um herói em 1968, esse herói é o capitão Sérgio. A profissão, o ofício de soldado, exige grande responsabilidade quem tem a guarda e manuseio das armas. E eu acho que quem cumpriu esse ofício com retidão não é para ser chamado de herói. Eu fui um, digamos, um bom e simples soldado. Como é que foi essa tal, aquela reunião? Bom, a reunião, Zuenir, foi o clímax de uma sucessão de reuniões que tinham começado 2 meses antes. Então, foi a famosa reunião do Daodécio. Era uma reunião onde, pela primeira vez, compareceu todo o Paraçara. Até então, só eu dialogava com o brigadeiro Burnier e tinha dialogado uma vez com o brigadeiro Hipólito. Nessa reunião, ficou claro a intenção de emprego da unidade com a finalidade que você explicitou antes. E, no caso, após a reunião, que teve aquele desfecho dramático, quando eu disse não,
que foi surpreendente para o brigadeiro Burnier, apesar dele saber meu ponto de vista, ele esperava que eu fraquejasse. A proposta foi exatamente qual? Qual é a ordem que ele queria te dar? Não havia uma ordem assim sintética. Era o acionar o, digamos assim, era um processo de escalada terrorista oficial, com vários atentados, como na porta da CIA, do Citibank, da Embaixada Americana, e num dia X, a destruição simultânea de Ribeirão das Lajes e do gasômetro, aqui de frente ao Novo Rio. Isso tudo, a opinião pública seria preparada para uma ação ostensiva dos chamados comunistas. E após esse clima, com a cidade em pânico, porque você sabe, quando o gasômetro explode, não é só a explosão do gasômetro. Nas tubulações de gás entram ar, e aqui no Leblon, por exemplo, Ipanema, uma mulher que acendesse um fogão, o fogão explodiria. Então seriam milhares de explosões, seria um verdadeiro caos nessa cidade, sem luz, sem força, na hora do rush. Muito bem, a opinião pública, certamente preparada para atribuir isso aos comunistas, aceitaria uma caça às bruxas à la Indonésia, correto? E os comunistas seriam mortos a pauladas que nem ratos, segundo palavras do próprio Burnier. No início de 1969, ensaiava meus primeiros filmes. Filmei o Almirante Negro, como era conhecido João Cândido Felisberto, que em 1910 havia liderado a Revolta da Chibata e teve a coragem de dizer não ao uso de castigos corporais contra marujos. Serviu de exemplo a gerações de marinheiros. Em outubro de 69, um companheiro de meu grupo de cinema sequestrou um avião e o levou para Cuba. Eu não tinha conhecimento nem dos planos, nem da ação do sequestro. A aeronáutica veio ao meu encalço. Teria sido morto como herói, não pela coragem, mas porque, sob tortura, não teria o que dizer. Fui salvo pela firmeza do brigadeiro Afrânio Aguiar. Sou muito grato a esse militar. Meu filme sobre o João Cândido foi queimado por quem o guardava, pois havia medo de que os militares da ditadura descobrissem sua existência. Soube da morte do Almirante Negro em dezembro de 69, no dia em que saí da aeronáutica, onde tinha ido prestar meu último depoimento do inquérito policial militar que respondia. Do filme, sobrou esta foto e a vontade de contar histórias como as que faço agora. Neste filme, militares que disseram não, homenageei os que honraram a farda e o juramento que fizeram, o de servir à nação. A todos os militares que disseram não, esta é a minha homenagem. Silvio Tender, janeiro de 2014. Thank you.
a história não tem ponto final mesmo. O filme estava pronto quando soube que o primeiro fuzileiro naval a depor a arma e o capacete e aderir à reunião dos marinheiros do Sindicato de Metalúrgicos em 64, estava vivendo em sua cidade de origem, São Rafael, no Rio Grande do Norte, a 200 quilômetros de Natal. Fui para lá e no caminho vi milhares de hectares de terra cercados pelo latifúndio, despovoados de sem plantações. Me lembrei do presidente João Goulart, pois uma de suas últimas medidas teria sido desapropriar terras não cultivadas ao longo das rodovias. Há 50 anos, esse problema poderia ter sido resolvido. O senhor Raimundo Nonato? Quem é o Raimundo Nonato? É o senhor que é o Raimundo Nonato? Nonato Barbosa. É? É. O herói? Queria ser. O senhor continua forte. Muito prazer, Raimundo Nonato Barbosa. Prazer, Silvio Tender. Tudo bom? Raimundo Nonato Barbosa. Rafael, prazer. Prazer, eu sou. Quem me deu seu contato foram seus companheiros lá do Rio. Coutinho e Companhia. É, Coutinho e Companhia. Uhum. Aí o senhor resolveu vir morar aqui, eu vim atrás do senhor. Mas eu nasci aqui mesmo. Aqui nasceu aqui mesmo? Me escondi aqui quando eu vim. Depois de 64... Imperatriz no Maranhão, eu vim pra cá. 64 o senhor fugiu pra Imperatriz, foi? Imperatriz. O senhor não chegou a ser preso, não? Não, não preso eu fui, tive no Alto da Boa Vista. Eu e os colegas todos, aqueles 26. Entendeu? Fizemos preso. Bem, cara, é que aí é verdade essa história que... No Sindicato Metalúrgico, o senhor foi o primeiro a depor as armas? Foi, foi. Foi o primeiro a botar lá o capacete e a metralhadora no chão, foi? Então, vamos sentar aí para contar um pouco essa história. Vamos entrar aqui, aí não está muito quente, vamos para cá. Estava vendo o encontro no Sindicato dos Metalúrgicos. É. Vocês estavam de guarda. Vocês foram chamados para reprimir. Para ir para lá, reprimir, exato. Vocês já tinham conversado que eu ia aderir ou foi decidido? Não. Estava naquele tempo chamando, vamos embora, que aqui estamos. Nós realmente era um aniversário da nossa associação. Aí eu cheguei e arriei. Mas comigo foi acompanhado o resto. 25. Comigo foi 26. Não estava o Coutinho, estava outra turma toda. Mata a saudade aí. É, aqui. Sim. Quem é esse aqui? Esse eu não conheço, não. De Maria, esse pessoal eu não conheço, não. Já ouviu falar em João Cândido? Já. É ele. Aquele da Revolução de não sei quando, né? De 1910. Eu tenho um livro dele aí. Você tem um livro dele? O outro de baixo é ele também. Não. Parece que já estou nu de camisa. Mandaram botar a camisa aí, ó. Não tem nada de ficar sem camisa, não. Esse negócio é negócio de comunista mesmo, viu? Tem que estar no meio. Tem um medo danado. Ela tem medo de comunista? Essa turma aqui, a minha família, onde fala nisso, vai ter um medo danado. Eu digo, não é bicho, não. E o senhor é comunista até hoje? Eu sou. Até hoje? Eu sou. De partido, não? Né? Não, não tenho partidão. Tem partido? Não, as ideias, mas não é partido, não. O senhor passou a ser comunista quando? Em 1974. Cheguei a São Rafael e encontrei o fuzileiro Raimundo Nonato Barbosa vivendo com sua sobrinha e família. Foi um encontro de muita alegria e um reencontro com a história. Considero Raimundo Nonato um personagem tão importante quanto foi João Cândido Felisberto em 1910. Este filme termina
como uma homenagem a ele. Outro foi aqui. Então. Olha o coração dele aí, pô. Eita, nós somos tão fãs.